Eu já fiz show em lugares péssimos. Uma vez eu fiz um show em Almirante Tamandaré. Num bar chamado Hakuna Matata. Não, o bar não tinha parede. Era arame farpado em volta. Dentro deu 8 pessoas. Fora 40 e 10. Deu mais gente fora que dentro. Eu sei que o cachê deu R$80 pra dividir em 8. Horrível. Mas o show foi bom lá ainda. Foi bom. O pior da minha vida foi no Macapá. Que ódio do Macapá. E assim, eu já fiz shows bons, ruins, péssimos e no Macapá. Eu tenho que fazer 50 minutos, uma hora de show. No Macapá eu fiz 5 minutos. Show lotado, teatro, 500 pessoas. Eu improviso muito com a plateia. O que acontece? Eu não bebo álcool antes de fazer o show. Eu bebo uma água e tal. Depois que acaba o show, eu enlouqueço. Bebo, fumo pedra. A vida é minha! Eu não bebo por causa do Macapá. Deu uma merda muito grande no Macapá. Demais. Antes do show no Macapá, eu tomei meia garrafa de Campari. Sem gelo. Ai! Ai, Macapá. Já dizia, eu vou dar até um toque pra vida de vocês, leve isso pra casa. O improviso é um passo pro fracasso. Você não pode improvisar. Você é enfermeira, não pode improvisar. Você não vai estar ali costurando um ovo errado do cara. Ovo esquerdo no ovo direito. Não dá. Não pode. Leva isso pra casa. O improviso é um passo pro fracasso. Eu improviso muito com a plateia. E a plateia adora quando eu tomo no cu. Eles, que do caralho, se fudeu, será? Porque eu sei o que eu vou falar, mas eu não sei o que vem daí pra cá. Você não viu o trouxa que só come loura? Entendeu? Tem um vídeo que eu publiquei no YouTube, gravado no Hilários, que eu me fudi. Que tinha um cara, eu falei, tá solteiro? O cara, tô. Aí eu perguntei, mas por quê? O cara falou, tomei um tiro. Você viu esse vídeo? E o show, ui! E eu falei, o que é que tem a ver? Ele falou, sou cadeirante. E aí eu falei, tá, mas e aí? Ele falou, não, o Francisco tomou um tiro fazendo o quê? Ele falou, numa fuga. Olha! Só piorava! Foi o que eu fiz no Macapá. O improviso é um passo para o fracasso. Leve isso para a vida de vocês. Macapá, eu enchi o cu. Na minha cabeça, eu tenho uma ordem cronológica pro show. Eu tenho a piada de começar o show. No meio, eu gravo umas piadas novas que eu gravo pra internet, que eu escrevi durante a semana. E eu tenho a última piada, que é a melhor piada pra fechar o show. A última. No Macapá, o Bibi. A última piada fiz no começo. Ô, tragédia. O improviso é um passo para o fracasso. Tava eu no Macapá, meu outro especial de comédia que tá no YouTube, a última piada era sobre brochada, que eu perguntava, quem já brochou? Aí pra cada tipo de brochada eu tinha uma piadinha. Só pra vocês entenderem como funcionava a dinâmica. Eu já brochei. Quem mais aqui já brochou? Levanta a mão, mãe. É um bando de filha da puta, né, cara? É um bando de cuzão do caralho, né? Nessa hora eu vejo a mulher, vamos, ajude ele. Participe, você não queria vir? Quem levantou a mão? Eu e o solteiro. Por isso que o contador tá solteiro, filha da puta. Broxando, pau amolescência do caralho aqui, ó. Faz tempo que broxou, contador? Quanto tempo, mais ou menos? Marcou, né, Deco? Você lembra o que aconteceu antes de broxar? Sim. O quê? Desculpa. O que que levou? Cachaça? Ué, cachaça? Tá bebendo pelo pau? Tá vendo? Eu tenho uma piadinha. Que eu escrevi a piadinha. Ela falava, ah, bebi, eu tal. Você broxou por causa de quê? Você lembra da última broxada? Ah, ela lembra.
A cara da mulher maravilhosa, que ela tá... Você lembra do quê? Da última brochada, mano? Não lembra? Não... Você lembra. É um pau com amnésia. Era bom que eu ia construindo o texto pra chegar no final. O cara no Macapá me destruiu. Me destruiu. Eu entrei com a primeira piada, eu falei, quem aqui já broxou? Um cara, juro pra vocês, no meio da plateia. Ele tava puto! Puto! Ele levantou e... Eu, caralho! Eu! Te achei, 500 pessoas. Ele gritava, mais alto que eu com o microfone. Eu! Doido pra participar. O improviso é um passo para o fracasso. Aí eu falei, mas faz tempo que você broxou? Ele, ah, ontem! Eu falei, com quem? É a mulher do lado, ah, com ela! A mulher chateadíssima aqui. O improviso é um passo para o fracasso. E aí eu faria a pergunta que acabaria com o meu show para sempre. No Macapá. E daí eu perguntei, eu falei, tá, mas o que aconteceu que você broxou? Achando que ele ia falar que bebeu. Qualquer merda. Trabalhou muito. Ah, pô. Lembrou? Trabalhou muito. Eu achei que ele ia dar uma dessas. E daí eu perguntei, eu falei, tá, mas o que que aconteceu que você broxou? E eu juro pra vocês que o cara falou, ah! Ela peidou na minha cara! Isso o teatro veio abaixo. Palmas pro cara. E o meu show... Ui! E a galera... É isso aí, será? Tomou no cu! E eu não tinha piada melhor que essa. Se eu ficasse 3 dias, não ia ter uma piada melhor que essa. E aí, o improviso é um passo para o fracasso. E eu quis improvisar um pouco mais. E daí eu perguntei, eu falei, minha senhora, é sério? A mulher chateadíssima falou, é. Eu tinha comido uma rabada antes. Só piorava, véi! E a plateia, palmas pro cara. E o meu show, ui! O improviso é um passo para o fracasso. E eu quis improvisar um pouco mais. Eu já tava fudido. Então eu falei, mano, mas o que você tava fazendo pra ela peidar na tua cara? Ele, ah! Eu tava lá fazendo minha mãe, lambendo cu buceta. Essa porca não se aguentou. Peidou no meu nariz, ficou fedendo, e nós fomos dormir. E a plateia, palmas pro cara. E o meu show, ui! O improviso é um passo para o fracasso. Aí eu quis improvisar um pouco mais. Que eu falei, você broxou porque você é frouxo. Rapaz, pense num caba puto. Tô frouxo um caralho! Ainda vão peidar em sua cara! E você vai lembrar de mim! Senhoras e senhores, depois desse dia, eu descobri que praga do Macapá pega. Tava eu, um belo dia, fazendo o mesmo serviço ceboso do cara. O mesmo serviço ceboso. A comadre com a cabeça pra lá. Imagine que aqui é o cu da moça. Meu nariz tava dentro, tava assim. E eu arrochando aqui. Parecia o bode tomando Itaipava, sabe? Cara?
E eu senti. Veio quente. Não fez barulho. Veio. Porra, tinha gosto. Lembrei do cara do Macapá na hora. Pensei em broxar na hora. Mas eu já tinha pago. Falei, eu vou continuar. Eu sou ruim, vou continuar. Eu sou a porra de uma lenda. Na época eu não tava sem Covid. Aí veio a segunda onda. A variante Delta. Aí veio. E não parou de vir. Eu ia, vinha tipo. Eu ia. Tem uma vez que saiu dois assim, ó. Era um cu à prestação. Quando eu vi que não ia acabar, eu tomei uma atitude desesperada. Quando eu ia, na hora eu botei a boca no cu da moça e. Eu traguei! E deixei subir pra cabeça. Aí eu dei um tapa na bunda dela, eu falei, moça, vira! Ela virou, eu falei, o que você quer? Eu falei, vamos beijar! Senhoras e senhores, eu sou Emerson Ceará, muitíssimo obrigado. Vocês terem vindo, obrigado. Obrigado. São mais vezes. Eu sou Emerson Ceará, o melhor que você já viu. Parece que torce pra gente se fuder, cara.